Olá pessoal, tudo bom com vocês? Pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar o banco do HB20 adaptado no Uno Mille. Você já viu? Então, deixa aquele joinha já de cara, se inscreve no canal se não for inscrito e vem comigo que eu vou mostrar para vocês que fica, ó, top de linha. E vou deixar os telefones e os contatos aonde eu comprei e quem adaptou. Vem comigo aí que eu vou mostrar para vocês. Pronto, pessoal, para começar, aqui a minha garagem, ó, é bem coberta aqui de onde eu moro no sítio. Então não, acho que vai dar para enxergar bonitinho. Eu ia levar lá fora, ó, mas lá tá mais claro, mas eu vou fazer o vídeo aqui mesmo. Pessoal, antes de também falar para vocês, os meus vídeos, a maioria dos meus vídeos aqui no sítio, principalmente o primeiro vídeo que eu postei aí com a Laís, nós estava carpindo ali do lado, o primeiro vídeo do canal. E nos demais vídeos sempre aparece a nossa cachorrinha, a Lilica. É uma cachorrinha da gente aqui no sítio. Ela foi abandonada aqui tempos, anos atrás, abandonaram ela na nossa porta, nós pegamos, criamos. Infelizmente, aí essa semana a gente tivemos que enterrar ela. Ela contraiu câncer, né? Um câncer numa das mamas dela. Aí a gente foi cuidando, mas não teve jeito. Nasceu mais três grandes e, resumindo, estourou e não teve como a gente fazer nada. E ela, a gente cuidamos dela até o último momento, e ela acabou morrendo. A gente fez um enterro digno ali, enterrei ela debaixo do pé de jaca ali, tá bom? É só mais uma informação para vocês que estão sempre vendo meu vídeo. A Lilica não está mais entre nós, nós vamos ter que arrumar outro cachorro aqui. Bom, pessoal, prosseguindo, o Uno, pessoal, ó, é um excelente carro. Esse meu aqui, ó, é um Uno 2000 e 2008. Uno 2008. Ali, ó. Ele é um excelente, excelente carro. Só que o problema do Uno é os bancos dele. Os bancos dele são fracos. E quando você tem que ficar reformando ele, porque quebra a armação dele. Aí o que acontece? Você, quando acha um, você não acha banco novo para comprar. E quando você acha, já é recondicionado, arrumado, que vai tornar a quebrar, porque é uma lata. Então, eu estava num tapeceiro aí, tentando arrumar banco de Uno, usado para comprar e nada, rodei tudo aqui na minha região. Aí um dos caras que me deu a dica, mano, por que que você não põe banco de HB20? Aí eu peguei e falei, ah, mas eu não. Nem imaginava que dava certo. Ele falou, não, pô, tem uns caras que adaptam aí, procura na net. Aí eu procurei, aí achei no Facebook um cara que vendia banco, né? O cara vendia banco e aí eu fui comprar lá e o cara me dá o que é assim, pessoal. Você tem que arrumar o cara que vai adaptar. Não é qualquer um que adapta esses bancos. Vocês vão ver que é complicado. Então, ele me indicou um cara aqui da minha região, na Zona Leste. Tá? Na Zona Leste, um cara que ele é expert no assunto. Ele fica, ó, sem nenhum defeito. Porque tem cara que adapta banco aí, que eu vejo falar. Não, adapta banco, mas o banco fica troncho, caído. Ou caindo, entendeu? Esse não, o cara faz perfeito. E eu vou deixar o telefone deles aí na descrição do vídeo, tá bom? Eu vou virar a câmera e vou mostrar para vocês. Pronto, pessoal, ó. Mostrando para você. Tirei o carro da garagem ali, porque aqui tá mais claro. Vai dar para vocês verem melhor. Ó, aqui é o banco do HB20, né? Ó. Banco do HB20 no Uno, duas portas. Ó, aqui tem a regulagem de assento. Ó, vou tentar dar um jeito aqui, porque eu tô sozinho gravando, então é meio complicado. Aí, tá vendo, pessoal? Ó, aqui o encosto do banco, né? Ó, tá vendo? Aqui, deixa eu ver. O banco corre normal. Ó, tem um espaço aqui pra pessoa entrar aqui pra trás. Ó, aquele banco aqui, pessoal, não repara a sujeira não, porque faz um tempo que não dou uma limpada nesse carro, ó. Tá vendo? O encosto da cabeça ali, ó. Tá vendo? Um banco totalmente perfeito. Tá vendo esse banco aqui, ó? É o que mais dá trabalho, porque eles aproveitam a carcaça do Uno, do banco antigo, daquela parte de trás ali, ó. Eles aproveitam ele e montam. Esse é o.
essa almofada, tudo em cima da carcaça antiga, para dar os encaixes ali, ó. Vou mostrar para vocês. Aí, tá vendo, ó? Aqueles encaixes, ó, tudo certinho, ó, tá vendo? Olha lá, ó. Encaixa aqui tudo certinho. Ó, tá vendo? Perfeito. Aí. Tá vendo? O banco do Uno fica mais baixo aqui, ó. Só que ele põe ele solda, tem uns esquema lá, uns ferros lá. Ele solda aí, sei que dá certinho, ó. Ele encaixa. Ah, mas eu conheço um cara ali que fala que faz também, mas eu já vi. Fica umas carniças. Se você não pegar um cara que entende como adaptar, seu banco vai ficar troncho, caindo, torto. É complicado. Eu já vi gente se arrepender, pagar caro no banco e depois não ficar perfeito. Ó, o banco do passageiro. Tá vendo? Ó. Tá vendo, pessoal? Ó, banco do passageiro. É que eu tô filmando sozinho, é ruim, ó. Ó, tá vendo, ó? Ele vai e vem, ó. Ó, pessoal, ó. Ó, perfeito. O banco do passageiro, ó. O do Uno você não faria isso nunca. Que ele é ruim, ele é duro e fica. Depois que quebra, você vai mandar soldar, reformar, não tem jeito. Aí, fica bonito, né, pessoal? Dá outra estética pro veículo, ó. Tá vendo? Então fica a dica pra você aí. Tentei fazer o mais rápido possível. Então eu vou deixar os telefones aí dos contatos da onde eu comprei. O cara que é da Pita. Aí, tá vendo? Deixa eu pegar o. Ó. Esse é o banco do motorista que tem que ser mais confortável. A pessoa entra aqui, ó, tranquilo. Tá vendo, ó? Ó o encaixe aqui, ó. Ó. O encaixe pro banco ir pra frente e pra trás, ó. Ó. Tá vendo? Perfeito. Show, pessoal, ó. Você não vai cansar de dirigir nada, vai ficar um banco, ó. Muito bom. Lembrando que o meu Uno aqui é um Uno 2008, viu? Mas o Uno, carro mais velho lá, eu vi eles fazer. Pronto, pessoal, para terminar, tá aí, ó. Uma super dica. Ó, banco top, você não cansa. Ao contrário do banco do Uno, né? O banco do Uno é um terror. Quando ele quebra, então, você anda meio de lado, assim, ó. E foi assim, pessoal. Quando eu achava banco para comprar, banco já reformado e todo remendado com lata por dentro. Aí ele torna a quebrar de novo. A melhor coisa foi isso aqui, ó. Eu vou deixar na descrição do vídeo o telefone aqui na Zona Leste, tá bom? Eu comprei esse banco em Mauá. Em Mauá. É uma loja lá grande. Aí eu tomei cuidado para ver a procedência dos bancos, né? O cara mostrou a nota fiscal para mim, que eles compram de lote aí, de mais de 100 bancos. Eles compram de lote aí, de leilão. E eu fui buscar lá. Perto do Rodoanel, aqui em Mauá, do Rodoanel. E o cara que é da Pita, quando você for comprar lá, o cara vai dar o telefone ele fala para mim que daqui, aqui em São Paulo tem três ou é quatro caras só que manja fazer esse serviço, entendeu? Perfeito, do jeito que eles fazem aqui. É, agora aqui na Zona Leste, eu vou deixar o telefone do Carioca. Vai ligar pro Carioca. Eu não tô ganhando nada com isso, pessoal. Mas eu. Assim, me ajudou pra caramba. Então vai te ajudar também. Você que quer trocar. E não é só do Uno, não. Pode ser de Corsa, Palio, Gol. É, você liga lá e pergunta: meu, que banco que dá pra adaptar no carro tal? Tá bom? E depois você liga pro Carioca: Carioca, quanto você cobra pra adaptar o banco banco tal em tal carro? Ele vai te falar. Aí você vai levar na oficina dele aqui em Suzano. Que nem o meu, ele me mandou levar lá em Guaianazes, numa tapeçaria que tem lá em Guaianazes. Então eu vou deixar o telefone, ó, da tapeçaria. Você vai ligar na tapeçaria, ele vende banco lá também, na tapeçaria. Vou deixar o de Mauá, onde vende bancos também, tá bom? Lá vende bancos. E vou deixar o telefone do Carioca. Só que o Carioca, ele só faz adaptação. É, na minha época, pessoal, na época, faz um tempinho já, eu paguei R$ 300 para adaptar. Ele me cobrou R$ 300, não sei como tá hoje. Mas ele cobrou R$ 300 e eu paguei, ó, sem dó, porque é um serviço perfeito. Eu acompanhei ele fazendo, ó, ele tirou, desmontou tudo. Os bancos não aproveita nada, ainda vendi. Os dois bancos de frente eu vendi lá na tapeçaria. Vendi pro cara lá. E ficou ótimo, viu? Você não cansa nada.
E o Uno é um excelente carro, ó. Um excelente carro. Só que o problema do Uno é os bancos. E se você tem vontade aí de. Você tem um carrinho mais ou menos, você vê que compensa, dá pra você pôr o banco aí. O Palio mesmo você põe banco do Onix nele, né? O Gol também, eu vi os caras colocando nesses Gol velho quadrado, banco do Onix. Fica show de bola, viu? Então fica a dica aí, deixa o like pra ajudar o canal. Se inscreve se não for inscrito e vamos que vamos. Esse foi mais um vídeo que eu senti de fazer para ajudar mais pessoas aí, tá bom? Um abraço a todos, fiquem com Deus.